Cape of hills and wheeling skies, a face of sea and shining eyes, all of the above, so bellow. E lá vamos nós para mais uma super road tripping around the world in 80 music videos, para rodar o clipe de Little Wings. All except for one fellow. Let's go. Como a gente adora juntar a maior quantidade de pessoas que a gente vai encontrando pelo caminho no projeto, hoje a gente vai ter a participação de um blogueiro húngaro que mora na Inglaterra, que tá de passagem aqui em Los Angeles e vai acompanhar a gente pra nossa gravação. Ainda tá fazendo making of. Mas é driving. Olá, I'm Meza. I run a vlog called Journey to My Dreams, where I'm trying to inspire other people to take the leap and do what they always wanted to do. It's our kinda, O Caio gosta muito de desenhar e ele queria que nesse clipe a gente trabalhasse com alguns desenhos dele. Então a gente vai pegar vários desenhos e ver qual deles vai ser o nosso videoclipe. Como que a gente vai mostrar ele através da nossa história. É o desafio de hoje. I make a painting of my hand too. Yes. With the same brush in it that I'm using. And then on the other side we see something that's related to that. You're gonna hang them, right? Yeah. And in color? Yeah. A gente vai fazer uma imagem à frente e uma imagem atrás. Uma das imagens a gente já sabe que vai ser a capa do álbum. Do lugar ideal. Tem vários galpões aqui, a gente tá tentando achar qual vai ser o melhor lugar que não tenha muito sol, que não tenha vento, pra gente poder pendurar os desenhos. I guess you could put strings over this beam. Yeah. I mean, I guess you could hang it from here. Yeah, maybe, yes. And go around this one. Yeah. Então, provavelmente, nós gravaremos aqui neste celeiro. Basicamente, a gente vai brincar, então, fazendo uma história que brinque com esse tema cavalo e com os desenhos que o Caio faz, que são incríveis e não tem nada a ver com esse ambiente. E a coisa que liga tudo, na verdade, é a capa do álbum do Caio, que a capa do álbum do Caio tem um cavalo. Então liga a arte, a música e o estábulo que a gente está nesse momento. A gente tem que criar uma história de 5 minutos aqui dentro. Já vai dar trabalho, hein? A gente gosta de trabalho, então vamos nessa. Foi promovido hoje, Nindo? É. Agora o Léo está relembrando os bons momentos Piracicabana, brincando com o feno. Isso aqui é feno? Como chama isso? Feno? Eu manjo muito, sou muito do interior. Beleza, agora é hora de montar o nosso set. Anything. A gente amarrou vários fiozinhos, que são linhas de costura, numa madeira. A gente pendurou a madeira lá em cima e aqui a gente vai colocar os pedaços do nosso desenho. E quando a gente olhar de frente vai ser uma coisa inteiriça, mas quando a câmera for virar, a gente vai ver que são vários pedaços. Fique ligado, parece emoção. Let's cut the thing. Do you want me to cut it? Yeah! Vendo a posição certinha de cada um. E eu sou muito jeitosa. Não sei se tá dando muito certo. Então é aqui a parte de trás, é onde tem a capa do álbum. E a parte da frente é a mão. O desenho tá lindo. É a mão dele. Ele tirou uma foto. Desenhou baseada na foto. I feel like these guys been at it for hours now. The whole 3D puzzle floating in the air and just putting it together to work properly. That was really, really hard. A gente ainda não conseguiu acertar do jeito que a gente right? quer. Yep. Tá bem foda. Uma matemática, você puxa um, o outro sai do lugar, você puxa o outro, aí o outro sai do lugar, aí você faz uma nova traquitana, todo mundo sai do lugar. It's not just stringing them up, it's very precise work. You make it sound amazing. You are! The last piece. São 4
quase 5 da tarde. A gente tem até umas 6:30 de luz, então a gente precisa correr. E agora a gente não precisa ensaiar. That's it? So, running against time, as usual. Mas assim, tá quase perfeito, mas a gente não vai conseguir ficar mais perdendo tempo pra fazer ficar perfeito. Então, bora rodar com o que a gente tem, que já tá bem bonitinho. Ok, chegou finalmente a hora, depois de um belo de um quebra-cabeça, nós iremos rodar o nosso clipe. Start playback. I had a horse, actually, a plastic horse on springs when I was really young. Around the same time I started drawing, my parents would put on music and I would ride my horse to the beat of the music. So I think that's how I kind of learned music too. It's really coming full circle here with the horse theme. I started with the horse and I end up here. So let's watch. Let's watch. Because I think it's really good. E alguns segundos antes de acabar a gravação, quando o Léo tava mostrando o cavalo na capa do álbum, o que acontece? O cavalo relinchou. Sim, o cavalo que você ouve no clipe é um cavalo de verdade, é esse cavalo aqui, e tá do lado do estábulo que a gente gravou aqui. That's it. That's great. That's in there. I love it. Cool! Great. Yeah! Cool, Kyle! So fun! Yeah! That's great! Então é assim, com chave de ouro, que a gente fecha mais um Behind the Trip. E até semana que vem!